Não vou sair de lá aqui, né? Você trabalha com o coitado meu? Lembrando que ela está chata. Você está analisando. Ou então de você ser pobreza. Hum? De você ser pobreza. Desculpe. Gordura e gordura. Yummy.
Ce? Dar din ce în ce mai tare, nu? Mhm. Eu stau. Ce, mami, ce se întâmplă acum? Tare? Da. Are și are fulge. Nu
Thank you.